Chomeni, rei? Tem chocotajin? Senseini, rei? Onegai shimasu. Otagai ni, rei? Os. Oi, galera. E aí, tudo bem? Estão animados pra gente começar mais uma aula? Espero que sim, tá bom? Então vamos lá. Hoje nós vamos fazer algum treinamento de Kihon, variando algumas defesas, beleza? Então vamos começar somente com as defesas, depois a gente vai acrescentar as bases, tá? Então, Kamae, vamos começar com duas defesas. Jodangyuke e depois Yokouke, certo? Então vamos lá. Primeiro braço direito, para cima, defesa da cabeça. Encolhi um pouquinho o joelho, vou virar o quadril, ó. Ichi. Puxei o rikite, vira um pouquinho o quadril. Troca. Ni. Aí, yokouke. Ichi. Ni. Pra cima. Ichi. Jodangyuke. Ni. Yokouke. San. Shi. Pra cima. Ichi. Ni. No meio, san, shi, pra cima, go, ro, shichi, hachi, yame, beleza, agora vamos mudar a defesa, vamos fazer getambarai e uchiuke, tá bom? Prepara aí, mantenha os pés firmes no chão, não fica erguendo a ponta do dedo, balançando, nada disso, ok? A gente se concentra somente no quadril, firma o pé e os braços na defesa. Então vamos lá. Braço direito primeiro, ó, faz a preparação. Ichi. Ni. Agora de fora para dentro. Uchi o quê? San. Shi. Para baixo. Ichi. Ni. San. Shi. Go. Ro, shi, hachi. Mais uma vez. Ichi, ni, san, shi. Aí, yame. Maravilha. Agora vamos fazer com a base nekuashudachi, certo? Avançando. Então, primeiro, nós vamos fazer a defesa da cabeça. Jodangyuke. Perna direita vai avançar, ó. Encolhi para eu poder caminhar. Ichi. Aí, avança mais um. Ni. Agora recua. Ichi. Ni. Beleza, agora yokouke. Avança. Ichi. Ni. Sempre dois para frente e dois para trás, tá bom? Para trás. San. Shi. Vou mostrar de lado para vocês. Jodangyuke. Ichi. Ni. Para trás. San. Shi. Yokouke. Para frente. Ichi. Ni. Para trás. San. Shi. Aê, yame. Beleza. Agora vamos fazer a base Zenkutsudachi. E trocar as defesas novamente. Vamos pro Gedambarai e pro Chiuke. Kamae, perna direita pra frente, tá? Gedambarai primeiro. Ichi. Mais um. Ni. Pra trás. Ichi. Ni. Aí, agora o Chiuke. Pra frente. Ichi. Ni. Pra trás. Ichi. Ni. Pra frente, ichi. Ni. Pra trás, san. Shi. Troca a defesa. Ichi. Ni. Pra trás, san. Shi. Aí, amê. Muito bem. Então aí vocês conseguem fazer a variação de defesa. Depois a gente fez a variação com as bases e as defesas, tá bom? Treinem aí, que a próxima aula a gente se encontra, tem mais, tá bom? Osso!